Olá, amigos de Libra, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Luna Intuitiva. Eu sou Daniele, estou aqui para canalizar as mensagens dos seus mentores e guias espirituais. Libra, eu construí, eu elaborei um curso básico de tarô com muito amor e muita dedicação. E agora eu estou disponibilizando para venda. Então, você que tem essa vontade, esse chamado de aprender o tarô, essa ferramenta que nos proporciona um grande autoconhecimento, um despertar intuitivo, as matrículas estão abertas. Não importa a tua cidade, teu estado, teu país, a tua disponibilidade de tempo, porque ele é um curso 100% online. Então, ele te proporciona essa flexibilidade. Quer mais informações? Aqui na descrição do vídeo tem o link para o meu Instagram. Entrando ali no Instagram, logo no topo, tem as postagens referente ao curso e toda a descrição, toda a metodologia. Também aqui na descrição do vídeo tem o WhatsApp. Este WhatsApp é para você que quer agendar uma consulta particular comigo. Você pode mandar ali uma mensagem para agendar. Também, neste momento, esse WhatsApp está servindo para você ter mais informações sobre o curso e também realizar a tua matrícula. Libra, nos dias 6 e 7 de agosto, vou realizar um curso presencial de tarô aqui na minha cidade de Maringá, Paraná. Então, você que é de Maringá, você que é da região, tem vontade de aprender o tarô presencial, fazer um curso presencial, as matrículas estão abertas também. Então, para mais informações, para realizar a matrícula, tanto do curso online, tanto para o curso presencial, lá no meu Instagram e aqui no WhatsApp. Tá certo, Libra? Vamos lá, então? Libra, é uma tiragem geral, não vai ressoar com todo mundo, está tudo bem. Se não ressoar com você, assista os outros vídeos dos outros signos que você tem forte dentro do mapa. Vamos lá, Libra. Nesse momento, se conectem com a egrégora do coração de vocês. Libra, vejo vocês escrevendo. Eu vejo vocês fazendo uma lista. E são projetos. Uma lista de projetos que vocês querem desenvolver. A espiritualidade fala para você assim, realmente coloque no papel, tá? Faça uma lista do que você quer. E acredita, tenha fé que isso vai se materializar na tua vida. Talvez hoje você não tenha condições, Por exemplo, vamos colocar um exemplo aqui, tá? Para vocês me entenderem. Talvez você quer trocar de carro, você quer comprar um carro, E talvez nesse momento da tua vida você não tenha condições. Ok, mas coloque. É um projeto que você tem, é um sonho que você tem, coloque. Mesmo que agora você não tenha condições de fazer isso, mas você vai colocar nessa lista acreditando que as portas vão se abrir na tua vida. Então Deus fala para você, Libra, coloque seus sonhos, coloque teus objetivos, escreva. E muito interessante, Libra, olha só. Pegue essa lista, coloque em um lugar que você vai visualizar durante teu dia, tá? Tire uma foto dessa lista, coloque de plano de fundo no teu celular, no teu notebook, coloque do lado da tua cama, para a hora que você acordar, você vê tudo aquilo e você entrando na frequência, você entrando na energia. Pegue essa lista também, coloque na tua mesa de trabalho para você ver, para você sentir essa energia. É
manifestação. Gente, isso se chama lei da atração. Estude sobre isso, lei da atração, que vocês vão entender que visualizar os seus objetivos é muito importante. Então, faça isso. Eu vejo muitos projetos, muitos sonhos. E olha, Libra, mais coisas que você está pensando assim, puxa vida, eu vou colocar isso daqui, mas vai demorar para acontecer. Não. Ainda esse ano, você vai conquistar muitas coisas. Coisas que você pensa que vai demorar. Vou colocar aqui, mas isso aqui vai demorar. Não, não. Ainda acontece esse ano na tua vida, tá? Olha lá, Libra. Trabalhe a manifestação na tua vida. Opa, caiu aqui. Olha, Arcanjo Raziel veio para você. Compreensão espiritual. Estou trazendo a você informações esotéricas e símbolos, ajudando você a entender as verdades espirituais. Libra, você tá tendo uma nova compreensão espiritual da tua vida. Libra, você vem de uma fase de muitos desafios, tá? Eu vejo, Libra, que são desafios internos, desafios emocionais, que podem ter, assim, desencadeado conflitos externos no teu trabalho, no teu relacionamento, mas tudo começou aqui dentro de você, né? Algumas coisas mal resolvidas, né? Insegurança, medo, então causou alguns conflitos sim, na tua área amorosa, no teu profissional, na tua carreira, nas suas finanças, você sentiu uma desordem também, porque aqui dentro estava desorganizado, né, Libra? Mas aqui, compreensão espiritual, eu vejo que você, aos poucos, tá? É o teu processo, tá assim se despertando, olha, eu preciso mudar alguns comportamentos, eu preciso mudar a minha forma de pensar, a minha forma de agir. Vejo que talvez você era uma pessoa negativa, uma pessoa que reclamava, uma pessoa que não tinha muita fé, e agora você está buscando muito na tua espiritualidade, né? Acreditar, você está buscando evoluir. Posso estar falando aqui com pessoas que estejam investindo em terapias holísticas, né? Você tá procurando canais no YouTube de motivação. Não é à toa que você está aqui, né? Você tá buscando evoluir. Então você tá tendo uma nova compreensão espiritual da tua vida. E até você entendendo, Libra, que para as coisas fluírem no amor, no profissional e na carreira, aqui dentro precisa estar tudo organizado. Então você tá se olhando muito para dentro, você tá se organizando, né? Você tá deixando tudo arrumadinho dentro de você, através da espiritualidade. E você vai sentir, Libra, que a partir de agora, aos poucos, as coisas lá fora também vão se organizar. No teu amor, no teu trabalho, nas suas finanças, nos teus negócios, tá? Tarô do Osho aqui pra você. Olha, duas cartas. Simplicidade e desaceleração, né? Libra, tem um trabalho que você tá fazendo espiritual, né? É um trabalho, é um processo que você até às vezes assim tá pensando, puxa vida, né? Tá demorando para as coisas acontecerem, né? Esse amor tá demorando chegar, esse trabalho, né? Essa minha estabilidade financeira tá demorando a chegar, tô buscando tanta espiritualidade. É o teu processo, tá, Libra? Você tá indo aos poucos. Tem muitas coisas dentro de você que já foram superadas. Você já venceu. E tem muitas coisas que você precisa vencer. Então, eu sinto aqui que são dores bem profundas, Libra, que você tem, tá? Você tem, assim, dores relacionadas à perda, à insegurança, a medo, a rejeição, né? Libra, para algumas pessoas aqui, você quando era mais jovem, você passou por bullying, tá? Você passou por bullying. Dentro da família, amigos, na escola. E
e isso te gerou, assim, muitas dores, muitas inseguranças. E agora que você tá conseguindo superar isso daqui, tá? Agora você tá buscando uma força interna para superar e você reconhecer quem você é, a sua capacidade, o teu potencial. Então tá vendo que é um processo realmente devagar? Respeite, tenha amor ao teu processo. Você tá evoluindo, você tá assim crescendo aos poucos. Você teve perdas assim bem dolorosas, né? Algumas pessoas que fizeram a passagem, que faleceram, te feriu. Tem situações aqui de pai, tem situações de mãe. Você passou por algumas questões relacionadas a isso. Então, você está se curando, você está evoluindo. Então, é um processo, Libra, que funciona aos poucos. Mas você está conseguindo, viu? E você já vai começar a ver o sol brilhar na tua vida. Você passou, é como se você tivesse passado por tempestades emocionais, momentos nebulosos, né, escuros. E agora, meus queridos, o sol volta a brilhar, o sol volta a nascer na tua vida, né? Você enxergando o teu caminho, você tendo mais clareza do que você quer. Tá? O sol também significa proteção espiritual, né? Você tá protegido, olha. Vamos lá, Libra, vamos receber mais mensagens aqui com o tarô pra você. Mas que mensagem linda, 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 linda. Linda, linda, linda. Vamos lá, Libra. Olha, Rei de Paus. E olha, Valete de Copas. Libra, olha só que interessante, né? Valete de Copas fala dos nossos sonhos, né? Então veio confirmando o que eu senti lá no começo da mensagem. Junto com o Rei de Paus agora, me vem uma energia assim. Libra, vocês voltando a uma animação, tá? Eu vejo aqui vocês se cuidando, aqui pode ser relacionado à estética, né? Alguns aí querendo fazer uma dieta alimentar para ganhar ou perder peso, indo para um exercício físico, né? Se cuidando, sabe? Vocês estão se olhando mais. Por quê, Libra? Porque essa energia de evolução tá vindo para você. Você tá sentindo o sol brilhar novamente, né? Então, você tá numa energia com mais positividade, você tá com uma energia de mais fé, então você tá sentindo que tá mudando algumas coisas dentro de você, você tá se animando para se cuidar. E essa energia de se cuidar, Libra, te abre infinitas portas, tá? Te abre portas no amor, te abre portas para o trabalho, né? Porque se você está numa energia boa, tudo começa a acontecer, tudo começa a fluir. Aqui falei sobre estética, mas por que você tá com essa energia de se cuidar? Externamente, porque internamente você já tá buscando a tua evolução, né? Muitas pessoas buscam na estética, mas internamente a pessoa esquece, né? Do teu equilíbrio emocional, mental e espiritual. Mas eu vejo aqui que tá diferente, que é diferente aqui com vocês. Vocês se cuidaram, estão se cuidando aqui dentro, né? Se cuidando nessa parte espiritual, equilibrando, deixando tudo arrumadinho. Então, automaticamente você tá conseguindo externamente também se cuidar, né? Vejo muito aqui nessa questão de estética. Algumas pessoas se planejando, querendo fazer algum procedimento, né? Tem uma energia aqui. Vocês estão bonitos, tá? Rei de Paus mostra, assim, aquelas mulheres, né, que estão, assim, se cuidando, ficando bonitas, homens ficando bonitos, não importa a tua idade, tá? Você tá ali numa energia de se cuidar, né? E até por isso que você tá vibrando muito nos teus sonhos, nas coisas que você quer.
Desafios aqui para Libra, olha, 8 de copas. Realmente, olha, vocês estão entregando para o universo muitas dores emocionais, né? Tem conflitos emocionais. A tempestade, como falei, né? Aquele momento nebuloso, aquele momento escuro. Gente, a tempestade ela vem, mas o sol ele sempre nasce depois. O sol sempre volta, né? A noite ela vem, mas o dia ele chega, né? Então, vocês realmente, olha, se curando, se libertando de conflitos, de situações difíceis emocionais e se olhando mais, né? Se cuidando. Resultados, olha, 10 de espadas. Uau! E 5 de espadas. Olha só. Realmente, né? Libra tem uma energia aqui de perdas, energias aqui de frustrações, de decepções, energias que já te colocaram assim muito para baixo, muito, com baixa autoestima, né, duvidando de você, do teu potencial. E 10 de espadas é uma situação que chega ao fim, né? É uma dor que chega ao fim, é uma tempestade que se encerra na tua vida. E volta a dizer, o sol volta a brilhar, tá? Olha só o seu resultado. 7 de espadas. Olha, só carta de espadas, né? 2 de espadas. Uau, 3 de espadas, gente do céu. Olha, e a carta do julgamento. Gente, fechou aqui a leitura com a limpeza, né? Olha, tudo carta de espada, tudo carta de dor, carta assim densa, pesada, né? Mas que vem trazendo para vocês uma reflexão muito grande. É vocês olhando também para situações difíceis da vida, que vocês já passaram, e vocês decidindo, né? Olha, eu tenho duas opções, ou eu vou passar por isso sofrendo, ou eu vou evoluir, eu vou vencer. E vocês estão tendo a escolha, eu vou vencer. Essas situações, tudo isso que está acontecendo, que já aconteceu na minha vida, não vai mais me derrubar. E a carta do julgamento é vocês colocando um fim nisso, vocês se limpando e evoluindo, tá? Então, essa tua decisão de não deixar... Olha, e a carta da imperatriz, a carta da beleza, do empoderamento. Realmente, olha, uma energia de vitória, né? De exaltação. A imperatriz, olha, fala dessa beleza interna e externa. Então, vocês estão vibrando em uma nova energia, tá? Você tá transformando a tua energia, uma energia que estava densa, de dores, de frustrações, né? E você transformando tudo isso, você decidindo dentro de você, não, isso daqui não vai mais me afetar, isso daqui não vai mais me derrubar. E você decidindo por isso, as portas se abrem para vocês. Oráculo dos Anjos, criança. Olha só. Preocupaste profundamente com as crianças e elas respondem prontamente ao teu amor. Todas as crianças, incluindo a tua criança interior, precisam de amor, afeto e atenção. Podemos limpar e abrir o teu coração e os teus horários, para que possas dedicar mais tempo à energia e às crianças que precisam de ti. Libra, tem meditações aqui no YouTube? Depois vocês procurem, quem encontrar, coloque aqui nos comentários, oração para a cura da criança interior. Libra, eu senti desde o começo que você passou por alguns desafios quando você era criança. Pessoas que sofreram bullying, abandono de pai, abandono de mãe, pessoas que tiveram relações difíceis com a família, aceitação. Então, trabalhe a tua criança interior, tá? Você tá curando a tua criança interior. Teve algo que aconteceu lá atrás que doeu, que machucou. E você carrega essa insegurança, esse medo, duvidando de você, duvidando do teu potencial. E agora chegou o momento de você se curar. Curar essa tua criança
interior. Faça meditações, orações para curar a tua criança interior, tá? Você tá saindo de um tempo bem nebuloso, emocional. O sol voltando a brilhar para a tua vida. Você se cuidando, se empoderando e muitas portas se abrindo para você. No amor, no trabalho, na carreira, em finanças. Tá certo? Libra, linda mensagem. Um grande beijo, meus queridos. Até a próxima semana. Namastê.